Don. Dona do doutor Luiz, né? Ficou solteira, até onde a gente sabe. Aqui tem uma pintura da irmã dele, Elizabeth Meister, que também era uma professora, né? E artista plástica. Por isso até que o nome da escola é Elizabeth Meister, em homenagem a ela. E aqui mais uma parede restaurada. Mas eles gostavam muito de cor, né? Aí você vai contar a história do menino. Isso. Uhum. Pode contar? Pode. Lá embaixo era um comércio, né? Funcionava um comércio. E como todos os prédios aqui da cidade, né? Embaixo geralmente é um comércio e em cima funcionava como a casa das pessoas. E esse aqui, Franz Eugênio Rosemeister, irmão do Luiz Rosemeister, né? E ele faleceu com 2 aninhos de idade, em 1890. Porque aqui tinha os barris de vinho e um descarrilhou. E passou por cima dele. Então, como a foto era difícil, eles guardaram um fiozinho de cabelo dele. E aqui tá escrito: Lembranças da minha querida criança, Franz Eugênio Rosemeister. Caramba.